Ô moçada, começando mais um vídeo pro canal já na ativa aqui já, ó. Na lida do campo aí já, ó. Ó, tá. O pai tá na mojada aí, ó. Mal os companheiros aí. Tá o Rafa ali. O Sidney lá. O pai tá nas mojadinhas pra nós aí. Tá montado aqui na tropa aqui, ó. Chegando o Maeiro, pai tá nas mojadinhas. Ó, ó. Tá partindo as mojadas e umas paredes aí já, pá. Tá começando parede já, nem aqui, moçada. Aí, ó. Vamos partindo as mojadas aí primeiro aí. E as paredes, até as paredes acasalando aí pra tá tirando também. Gostinho de vaca, né, Lora aí. Tem umas paredes mojadinhas já. Tá vai. Tá vai. Vou tá ajudando aqui agora aqui, moçada. Já vou tá mostrando pra vocês. Aí moçada, jogou uma vacada pro lado de cá pra estar apartando aqui. Modesta aqui não correr demais lá pra baixo. Temos esquema aí, ó. Tirando as mojadinhas. Mojada fora, mojada fora. É mozinha. Vai de porra. Apartando as mojadas aí, subindo pra cima. Ela vai estar juntando elas pra estar levando pro outro pasto. As mojadas e as paridas. Tá, as vacas meio ligeiras, tá querendo correr pra baixo. Chegando mais pra cima, ver se elas dão uma acalmada mais aqui. Bora a gente mexer melhor, né? Já os animais alcançam aí, dá pra fazer muita coisa. Gosta. Lotão de vaca Nelore aí, ó. Bora fora. Aqui é bem mojadinha. Aí o Rafael vai mascar um fuminho ali pra dar uma desestressada. Costa. Isso aí, moçada, vamos mexendo aqui. Aí já tá mostrando mais pra vocês aí. Basta. Ei. E aí moçada, estamos partando o trem aqui. Estamos montados só nos moares hoje aqui. Estou aqui na mula rainha. Rafa está ali na mula tábita. E Dizão ali no burguri. Dizão partando nas mojadinhas para nós aí. Não é mexendo na coiseira aí. Vai lá fora. Jogada fora. Jogada fora. Jogada fora. Subindo pra cima aí. Tava encostado no lote ali. Começando a parir o trem aí, moçada. Começando a parir os terneirinhos. Vai ter umas vacas paridas, ela tá tirando também daqui a pouco. Tá mexendo, gurizada. Vacado quem corta aqui. Ahai. Tirando ali um. Parece uma vaca parida, tá tirando agora. Vocês viram aí? Mojada das paredes, estamos tirando pra fechar um lote lá. Vaca parede de um bezerrinho lá. Pra fora também. Só pra vocês verem. Tô mexendo aí, gurizada, desenvolvendo a coisinha já já. Tô mostrando mais pra vocês aí. Tamo acabando aqui, moçada, ó. Tá partindo as mojadinhas aqui. Saiu umas partes paridas. Já tem um bezerrinho pra nós tirar pra fora também aí. Que a mãe dele saiu meio ligeira aí, ele ficou.
Ela me tá tirando pra fora, pra estar casalando com ela. Tá aí, ó. Partamos as vacas pra cima, já tá levando aí pra outro lugar dela, assim. Um lote de vaca mojada e pra tá parindo, aí pra tá fechando um lote de vaca parida. Tá nesse processo aí, ó. Tem uns garrotinhos aqui, umas feminhas no vidinho aqui, mas é de outro lote. Varou aí pro meio. Estamos só no processo de vaca parida aí e vaca mojada. Tem umas vaquinhas meio ligeiras aí. Mas estamos vencendo. Estamos vencendo, graças a Deus aí. Dizão tá lá com a cima com a mojada, dando uma olhada no lote. A parte é umas par dessa, umas par de mojada já, as paridas. Tudo pra cima já. Já. Qual? Essa aqui, ó. Morreu. Vou lá, correu. Oi. Ela só saiu nela lá. Ela tá trazendo ela de volta. Ei. Tá ajeitando aqui, moçada. Ela tá segurando aqui pra não trevelar mais nada. Tá pro lote já. Ela correu e tem umas vacas meio ligeiras. Correu umas páginas, já voltou essa. Não tá certo. Aqui meio ligeirinha aí. Bobear, elas correm mesmo. Aí pega ela. Uai. Ai. É. Tá tirando o bezerrinho aqui agora, moçada. Covarde. Corta marreiro. Bezerrinho tá veiaco ali. A mãe dele já saiu. Tá tirando ele com alguma mojada. Tá certo ali. Tá mexendo, moçada. Quase vencendo aí já. Vaca mojada meio veiaca ali, moçada. Meio ventena. Ei. Isso aí, moçada, ó. Conseguimos já apartar aí as mojadas aí. Aqui agora pra tá juntando o lotinho de vaca depois de apartar. Bezerrinho tá dando trabalho pra sair. Que a mãe já saiu já na frente. Já conseguiu tirar com a vaca mojada. Deu tudo certo, graças a Deus. Vamos seguindo viagem agora. Isso aí, gurizada, ó. Já sortemos as vaquinhas ali. O lote ainda tá segurando agora um pouquinho no maeiro. Já apartemos as mojadas, as paridas. Vamos tá subindo pra cima aqui pra tá juntando essas vacas que acabou de partar. Pra gente tá levando aí pro outro pasto aí. Outro piquete aí pra gente tá trabalhando com a maternidade lá. Maternidade das vacas mojadas e das vacas paridas aí. E é isso aí, logo logo vem mais vídeos aí. Sobre esse trabalho aí. A gente pegando os bezerrinhos pra tá picoteando aí, queimando umbigo. Gosto da maternidade. Se você gostou do vídeo aí e ainda não foi inscrito no canal, se inscreve aí, meus parceiros. Deixa o like, já comenta o que vocês acharam aí. E tamo junto, meus amigos. Até a próxima. É isso aí por hoje. Deu. Esse aí foi o lotinho, moçada. Né? Na parte mais legal. Lotinho da maternidade. Tamo levando já.